Olha, para mim a importância do curta-metragem ela é estruturante na carreira de um cineasta. Eu considero que o curta-metragem é a porta de entrada para o universo do cinema, onde você começa a conhecer a linguagem, onde você começa a entender a dramaturgia, onde você começa a entender essa difícil missão de contar histórias com imagens e não com palavras, né? Tanto no Brasil quanto no mercado internacional, ele é onde se revelam os novos talentos. Se a gente tiver alguma coisa que projete os curtas, exiba os curtas no cinema, ou exiba os curtas na televisão, como essa iniciativa do Festival de Curtas da TNT, que é incrível e tal, vai ser maravilhoso. O universo digital é muito bem-vindo, ele vai aumentar demais o acesso a conteúdos, a toda a produção audiovisual.